cidade. Sou médico daqui. Ah, sim. Eu sou médico daqui. Meu pai falou comigo que tava filmando. Não, claro, não, porque eu sou médico daqui, eu tô me aposentando. Aí quando tiver saudade aqui, vou aguardar. Eu tô de plantão hoje. Tá, mas tá certo, tem que saber assim. Saber que história é essa, né?